Hold on to your points. Seize theirs. Lost the quarry. You've taken the graveyard. Not enough energy. Wash the pain away. Okay, it's me. You lost the waterfall. You've captured the quarry. Lost the quarry. I call upon the storm's power. There's one to remember. That's a blast. I didn't see it. You lost the waterfall. Tô procurando, o cara tá me dando alerta, né? That's good. Wash the pain away. Ready to run. You've captured the quarry. You lost the graveyard. Cara, meu Deus, deu falando pra ele. Vai dar, não? Tá correndo atrás dos outros pra curar. Cara, hein? Esses caras estão me dando olé, velho. Foge da curva. Foge do resto. You've lost the quarry. The waterfall is yours. Charge.
massa ficar comentado. Né? You've captured the quarry. Trazer mais a vida dos caras. Né? You lost the waterfall. Your base is under attack. I see the top. Your base is under attack. The waterfall is yours. You've lost the quarry. You lost the waterfall. You've captured the quarry. You've lost the quarry. Os caras estão com ponto deles, ficarem só ali. The waterfall is yours. Tomar aquilo ali. Tomar e segurar. E não morrer. Ou seja, operar um milagre.
captured the quarry. Ready to run. Nossa, ganhei. Meu Deus, dá pra ter que ser. Boa. Saiu com tudo do fundo. Vou matar. Too strong. Ah, esqueci que você tem. Uma pergunta? Watch the pain away. Se a gente conseguir manter os outros dois pontos, a gente ganha. Como a gente matou dois deles lá no mid agora, estão com minoria. Agora dá bom. Pode perder o rumo. Não, cara, não precisa sair daí não, velho. Só segura os dois que tem. Meu Deus. Pra que arriscar desse tanto? The waterfall is yours. A jogada, não entende porque eu fiz o que eu fiz. Your team is victorious. Ah, ai, que sufoco, meu Deus. Ô, Neil, beleza? Deixa eu dar um confere aqui.